vaia da torcida do Figueira. Quem vai passar para as oitavas? Figueirense ou Atlético Goianiense? Marcos, Ricardo se movimenta no gol. Olha o Marcos batendo para o Atlético Goianiense. Ricardo! Extraordinária defesa do goleiro que acertou o canto. Rapaz, olha lá, Maurício. Isso aí não foi erro do batedor, foi o mérito todo do Ricardo. Autorizado o Max. Partiu para a bola, perna direita do Max. Ricardo! Que defesa do Ricardo. Olha como ele vai com a mão direita. Era o único recurso que tinha o Ricardo. Bateu muito bem o Max. Linda defesa e da bela cobrança. Mazinho, perna esquerda. Deu um tapa nela, Ricardo. Que defesa de novo, Ricardo. Ganhou até um abraço do Gizo ali, ó, cobrança. Foi lá o goleiro Ricardo salvando o Figueirense de novo na bola parada. Fez a boa jogada ali com o Magno Alves, girou, bateu! Pegou bem, houve o desvio do Ricardo. Magno Alves é ligeiro, mandou a bomba de canhota. Agora sim, Magno Alves levanta a cabeça, arruma um espaço, vai tentar o Mota, estava impedido. Saiu na cara do gol, vai bater, o Ricardo foi bem na bola. Tirou o Guilherme. Ralf, pelo alto, para o Liedson, saiu o Ricardo para dar um soco aliviando. 43 segundo tempo, falta cobrada, bola para a área, saiu o goleiro, Ricardo de soco tira. Vai jogando pelo meio. Aloysio perdeu, Sidorf bateu para o gol, pegou o goleiro Ricardo. De novo o D'Alessandro, espera a passagem, recebe, Fred faz a finta, outra bola de pé direito, bateu para o gol, Ricardo. Importante a defesa do goleiro Ricardo. Autorizado, fez a voltinha, partiu, rodou, girou, bateu, defesa do Ricardo. O Ricardo foi para o canto certo e defende a cobrança do Rodrigo Grau. Exatamente, mostrou extrema agilidade o goleiro Ricardo, o goleiro foi muito bem na bola, pegou e não largou. Autorizado Marquinhos, perna direita, Ricardo deu um tapa na bola, mandou para escanteio. Veja como voou o Ricardo. Que bela defesa do Ricardo. É, o Rafael Marques tem a sua grande oportunidade. Daqui a pouquinho completo. Elkson limpou, bateu pro gol, na trave. Elkson domina, o Anderson dá uma patinada. Ele bate pro gol na diagonal, toque na ponta dos dedos do goleiro Ricardo, que pega na sequência. Já voltou para o Felipe, boa bola para o Elkson, sai do gol Ricardo. Que vai para a cobrança, levantou, subiu o goleiro Ricardo. Paulinho de novo, cruzamento do Paulinho, é boa bola, segundo pau, chegou Marrone para a defesa do goleiro Ricardo. Salva com os pés o goleiro do Figueirense de novo, a bola para dentro da área, ó, e a defesa do Ricardo.
O jogador do Figueirense caído, Caio fez a assistência, tá valendo, a Ponte vai na cara do gol, defendeu o Ricardo! Tony Ricardo. O Ricardo abafou e fez uma grande defesa, Renato Semensati. Méritos do Ricardo. Faz a finta, toca no meio, levou pro chute, pode até bater pro gol. Que milagre, que defesa espetacular do goleiro Ricardo. A defesa foi de pagar ingresso, né? Vamos saber, correu o Xuxa, ele mesmo, levou, bateu pro gol. Olha só, milagre! O toque espetacular do goleiro Ricardo. Mas que defesa ele fez. Umas duas ou três defesas que pagaram o ingresso aqui no Romeirão. Ficou ligadaço, né? Foi lá no cantinho. Vai pra cima do Madel, Lucas vai invadindo, arriscou de fora. Essa bola bate no travessão, vai pra fora, tocou nela ainda o goleiro Ricardo. Se o Ricardo não toca nesta bola, olha só, reveja o lance. Ricardo vai, toca de mão trocada, bola bate no travessão, vai pra fora, escanteio para o Figueirense. Mandar a bola lá pra dentro da área do Figueirense. Lincoln, jogada ensaiada, escudeiro cabeceou pra dentro da área, saiu o goleiro do Figueirense, corajoso Ricardo. Marquinhos bateu. Ricardo deu um tapa nela, manda pra fora. Neném, mandou pra área. Vai sair Ricardo de soco, goleiro do Figueirense. O toque de bola ali na esquerda. O Assisinho fez a finta na perna direita, bateu pro gol. Que defesa espetacular do Ricardo. O Ricardo mais uma vez se virou lá atrás muito bem. Tá bem no jogo, Ricardo. Vem salvando aí o time do Figueirense. Vai recebendo o Maicon, invadiu. Toque de calcanhar, bola no Lucas, chutou no canto, espalma o goleiro Ricardo. E o Ricardo acabou salvando a Chapecoense do segundo. Bola chutada no canto, foi muito bem na bola. Figueirense 2013. Olha o toque do Rodrigo Grau, vai para a cara do gol, pintou o segundo, saiu o Ricardo, chute, Ricardo! Fabinho Alves, ele e Ricardo. Brilhou a estrela do Ricardo.
All I can breathe is your life.